jogar 36 horas por dia pra conseguir isso. Não, mano, não tem como não. Que 30 horas durante, por dia? O cara tem que jogar 50 horas por dia, velho. Tá maluco? Durante 350 anos. Não, tá maluco. Não tem como não, velho. Tá doido. Beleza, então tem então. Tem não. Não, mentira, até tem, Leque, mas o maluco tem que jogar mais 5 horas por dia. Ah, não, Leque, na moral, mas do level 2000 pro level 4000 é muita coisa, mano, não tem como não. Mas ele tem há anos, mano, porra. É, tipo, se ele comprou no... Na, tá ligado, mano, mas o... pra PC, cara, pra PC vai fazer 2 anos, eu acho, cara. Não tem tanto tempo assim. Ele joga no PC, sim. Não, mas ele pode ter transferido, né? Tem como transferir? Ah, sei lá. Mas, enfim, foda-se. Ele. Você acabou de falar que você transferiu. Não, mas aí é contar mod, animal. Né, Leque? Aí é contar mod. Ah, pô. Não, realmente. Aí. Aí tudo bem. Ele pode ter level 10 mil, mano. Precisamos mas aí encontrar contar a mod. Bomba. Ele não conseguiu o level. Não, foi o que ele falou. Ele pegou 2 mil de contar mod e o resto até 6 mil que jogou na raça. Ah, é verdade. Ah, tá. Enfim, foda-se. Quero jogar, quero meter bala, quero matar todo mundo. Ih, tem capa aqui, hein? Puta que pariu. Puta, é lá embaixo, lá embaixo. Nossa senhora, esse Capcom vai matar meia dúzia, mano, no bagulho. Não, vai não. O nego aqui já é mais level bonitinho. Como é que é os caras do nosso time? É, level bonitinho. Tem um cara level 9 do nosso time, véi. Não, não tem não. Tem então sim. É Smurf. 10 segundos. Ele tá jogando de quê? Quem é? Inserção em 5 segundos. É Smurf, né? O desativador está seguro agora. Sua missão é localizar e desativar uma bomba. Mano, por que você fala Smurf? Por que você não fala conta fake, caralho, já dá essa porra? Eu falo do jeito que eu quiser. Não fala não, mano. Você fala do jeito que eu quiser. Seu lixo. Ativando o drone. Concordo. Não tem. Vocês dois. O coelhão tá no lobby lá. Eu tô ligado. Nossa, tem dois bagulho aqui no... Já na principal. Bom, eu já vi que tem dois. Recarregando munição! Drone pronto para ação! Queria saber como que esse cara sabe... Gélio, cuidado, Gélio. Tem negócio, olha pro chão. Nos vemos do outro lado. Quem é? Tem nego fora ou tá todo mundo dentro, mano? Se tivesse nego fora, eu adoraria saber. Parece que tem nego fora, hein? BM a caminho! Epa, joguei errado. Você deve recuperar o desativador. Merda, eu joguei um smoke lá, mano. Tem um cara lá, tem um recrutão lá. Ah, mas mentira mesmo que tem, Gelli. Nem percebi, mano. Caralho, mano. Onde você morreu, Murilo? Cadê você? É, morri do outro lado do mundo, moleque. É mais. Ah, não dá tempo, né? Pra uma partida. Caralho, o que esse... Caralho, seu animal. Porra, meu irmão. Errou só tudo aqui. Tá indo você aí, tá indo um você. Tem que usar por onde, querido? Pior que o recruta tá aqui em cima marcando de 12, mano. Se eu pular ali, ele não mata. Um agente aliado restante. O desativador foi recuperado. A bomba foi localizada. Ah! Prosseguir com desativação. Nossos aliados foram eliminados. Você ouviu falando? Eu ouvi. Cara, pior que aquele lá... Você foi o que mais falou. Caralho, mano, nem fala nada, bicho, na moral. Você foi o que mais falou dessa bosta, foi o único que morreu. Ah, é, porque não deu tempo de você morrer pro Capca, né, velho? Senão você morria também. Deu tempo.
Eu te conheço, Lex. Você morria também. Eu te conheço. Morre pra Capcom, parceiro. Só não morre pra Capcom, não. Morre, mano. Pior que morre, Lex. Relaxa que eu sei que morre. Não, mentira. Nos últimos segundinhos morre mesmo. Não tem, não tem nem escudo. Proteja as bombas. Volto. Cerâmica balística. Bora fechar lá em cima. Joga, joga bagulho aqui. Isso, bom meninão. Tá melhor, hein? Coloca arame farpado. Vinícius, eu achei um deck muito, muito bom, mano. Meu Deus do céu, eu tô assustado aqui. Pra quê? Comunicado, a área da bomba foi comprometida. Farpado foi preparado. Pra quê? É muito bom, mano. 10 segundos contando. Pra ganhar desafio? Não, não, pra subir troféu. Só mais 5 segundos. Tá muito bom, mano. Na moral, mano. Deixa eu subir. Foram. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar pra ação. Caramba. Pô, meu. Ô, Jair, tá o seu colete aqui, mano. Não, mano. O cara colocou a mira toda errada, velho. Meu Deus. O cara burro, mano. Ô, galera, não tem reforço aqui atrás, não. Ninguém. Mano, ele botou a mira ao contrário. Foi isso mesmo? É, mano. Burrão, velho. Cacete. Até eu sei. Cacete, é muito burro, mano. Nossa, mano, muito burro, velho, muito burro. Ele atrapalhou a gente, ajudou o inimigo. Exatamente, mano. Estimula o cara aí com sua pistola, cara. Não, ele colocou uma mira lá em cima. Porra, cagada, velho. Pô, desgraçado, fugiu da minha mira, seu arrombado. Vem cá. Nossa, eu dei um tiro no nada, seu desgraçado. Me fez perder um. Aqui, abri. A gente abre então, mano. Relaxa. Pronto, abriu aí, ó. Abriu porra nenhuma, mas tava... Vamos ver pra onde os caras vão vir. Caralho, os caras já quebraram todas as câmeras. Aqui, marquei um, ó. Tem mais de um ali onde eu marquei aquele cara, velho. Tô vindo agora. Tem nego dentro já. Aqui, ó. Ó o Glass. Caralho, mano. Essa foi a pior mira que eu já vi na minha vida. Eu vou até quebrar essa merda. Vou ficar aqui já marcando. Aonde é que tá? O Glass tá lá em cima. O cara acabou de quebrar a mira. Só cuidado com o Claymore, mano, o Murilo, se você for por aí. Com certeza deve ter um aí marcando. Pegou o Glass. Eu só tenho o Termite lá de cima. Cara. Não, eu só tô atirando só, mano. Eu acho que ele tá lá em cima. Tá lá em cima. Tequei ele. 15 segundos. Ele tá aqui. O tempo encerra em 10 segundos. Ainda resta um agente inimigo vivo. Vitória aliada. Todos os inimigos foram eliminados. Caralho, esse Gunnymack levou o time inteiro, mano. Só se liga, só se liga. Como levou o time inteiro? Ah, é verdade. Fez 4K, pô. Caralho, o cara jogou demais, mano. Eu vou falar que o Battlegrounds ajuda realmente na mira, mano. Não, ajuda, mano. Ajuda sim. Lá é muito mais rápido. Pra você tem que ter muito mais agilidade, mano. A gente precisava... Oh, mas a gente podia fazer MD10 aqui, hein? Isso. Amanhã vai zerar o rank, a gente faz MD10. Amanhã vai zerar? Vai. É a transição amanhã? Quê? A transição sai amanhã, então. Sai. Quer dizer, meu irmão falou que sai amanhã, né, mano? Precisamos encontrar a bomba. É aqui na torre, mano.
O drone localizou uma bomba. Que isso, Leque? Por que que eles fizeram isso? Na torre? É? Você prefere aonde? Quarto. É. Obviamente. É, depende, tudo depende do ponto de vista, né, velho? É que ninguém me dá uma torre. Vou matar os caras tudo no Fuse, filho. Só escreve o que eu tô te falando. Ô, Murilo, você vai tomar spawn kill, mano. Toma cuidado, cara. 10 segundos pra inserção. Vou nascer junto com você pra gente tomar 5 junto, 5 segundos cara. Pra inserção. Aonde que eu botei pra nascer? Ah, tá. Amor unido. O desativador foi protegido novamente. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Amor unido, é. Tem Valkyrie? Não. Não estoura, não estoura. Deixa eu jogar Fuse. Não, com certeza. Marca aí, marca aí. Nossa! Ah, fui avistado, mano. Fui avistado. Aham. Uhum. Plantando bomba de lança. Eu dei um headshot pra mim, controle. Fui avistado de novo, mano. Tem uma câmera na árvore. Obrigado, aí. Tem. Achei ela. Ah, tá no chão. Peguei. Tem outra ali. Quem tá atirando ali? Caralho, esse cara é hack, mano. Que isso, mano. Calma aí, vou jogar mais uma granada aqui. Granada. Vou matar agora, hein. Aí, ó. Falei. Aliás, falei que eu ia matar, mano. Falei, porra. Pô, mano, estão com um headshot muito feio, leque meu. O cara nem tá jogando, imagina. Mano, esse cara aí tá... Porra, bicho. Que isso, mano? 7, velho? Que isso? O cara tá muito agressivo. Tá muito agressivo, amigos. Mas ele... Eu sou agressivo, mas o cara é mais agressivo. Vinícius sempre reforçando uma porta a mais, né? Pra ficar na minha frente. Ah, moleque, sabe como é, né? Sabe como é, né? Não, na verdade eu tô bem na tua frente, né? Fala a verdade aí. Pois é, cara, mas eu matei mais. Isso que é estranho. Quem tá de Valkyrie? É o cara que não sabe jogar de mira. Pô, pergunta pro Gelli a mira que o cara colocou lá embaixo, mano. Nossa, zoadão, velho, na moral. Defenda a localização das bombas. Já dropei a marmita aqui, hein, pra nós. Arame farpado colocado. Pô, ele não pode jogar de mira. Já pode parar de se preocupar com as granadas. Foi pra marmita. Me farpado. Tex bolados. Ativado. Ô Murilo, sobrou arame aí? Não. Ou gel, sei lá. Você com arame aí, gel? Não, já joguei. Pega um, mano. Põe nessa porta aqui pra mim, ó. Por favor. 5 segundos e contando. Nessa porta você deve proteger frente. Suas bombas de serem desativadas pelos inimigos. Aí. Boa, moleque, é nóis. Nova câmera ativada e operando. Que isso, mano? Esse barulho também tá de hack, hein? Sei não, hein? Tô cabaçaço também. Caralho, mano. Olha essas câmeras da... Puta que pariu. Ó o cara lá. Tá aqui. Ó, tá vindo, ó. Ó, tô marcando. Pegou a câmera. Tem um aqui nessa janela, Murilo. Você consegue pegar ele? Janela, tem não. Puta, cabacei. E tiro no peito do termite em vez da cabeça. Ah, tem um dentro já, mano. Tremec, sobe pra esquerda. Resta um agente inimigo vivo. O que foi isso que estourou na minha frente, mano? Foi quatro. Granada. Bomba localizada pelos inimigos. Proteja.
Caralho, moleque, eu já tô morrido com a granada, velho. Foi lá em cima, foi lá de cima. Aqui, ó. Não, não, foi não, foi das costas aqui. Na janela aqui na frente que eu abri. Cara, foi de abrir. Mas em cima ou embaixo, mano? Porra, tu é retardado, moleque. É no nosso andar aqui. Tá, eu sei que tu tá mirando, cara. Eu sei, mano, mas ele tá em cima da parada ali ou tá aqui embaixo? Tá aqui, ó. Ele tá no telhado, ele tá em cima do telhado. Então, isso que eu tava perguntando, né? Porque eu não sabia falar a palavra, mas... Dani, dá a volta, ele pega ele. Aquilo ali tá morto, né? Não é ele, não. É, mano, eu vi. Deixa vir, mano, que se foda. Todo mundo morreu pro cara, velho, pelo amor de Deus. Esse Ganymack mata ele, fácil. É, ele é meio estranho, tá ligado? Ele parece um... É, eu um também tô achando meio estranho, mesmo, mano, sei lá. Tipo, ele não parece jogar bem, mas ele joga muito, tá ligado? Ele tá jogando aí, ó, quem que levou a partida aqui, ó? Que Ganymack, caralho, que é eu, fi? Que é eu, cuzão? Que é eu? Mano, cu? Ei. Nossa, espaço da porra, cara. Eu dei assist. Deu assistência, mas eu que matei, que se foda assistência. Certeza, certeza. Assistência o quê, carai? Que não vai dar o quê, carai? Alguém? Ó, vou matar a galera de Glass lá de novo. Eles vão lá em cima, agora lá onde a gente foi, lá no... Vai, com certeza. E vai ter nego no, na torre grande. E eu vou matar os caras lá. Escreve o que eu tô te falando, filho. Vou matar pelo menos dois, mano. Pelo menos dois. Gelly, dá pra tu matar também. Não, o Gelly vai matar três, eu vou matar dois. E você vai morrer pro Capcan. Escreve o que eu tô te falando. Já nem descrevi o round. Já descrevi o round, mano. Ó. Que vai acontecer? Você eu vai matar morrer. Três, eu vou matar dois e o Murilo vai morrer pro Capcan. Você foi... Cara, é, eu até... Você precisa agora, utilizar seu três, drone pra localizar as bombas. Descrição puxado? Do... Beleza, pai. Aí. Aí, Gelly. Mostra que desafio, você é capaz, mano, cara. Porra, desafio, mano. Aí, você, cara. Nossa, marquei mó galera. Marcado. Caralho. Achou uma bomba. Boa, Gelly. Ninguém sabe onde tá a bomba. Boa, moleque. Moleque! Aqui é outra. Ah, moleque. Mas eu tô ganhando ponto pra passar você, seu lixo. Eu sei disso. Caralho, lixo. Falta muito ainda, Gelly. Marca mais aí que você tá com pouco ponto ainda. Relaxa, hein, parceiro. 10 segundos pra inserção. Você tá com muito ponto. É, vai lá marcar, velho. Vai lá marcar. Inserção em 5 segundos. Eu vi uma coisa, moleque, menos 4 mil pontos. O desativador foi recuperado. Vá até a localização da bomba e desative-a. Nossa, a mira tá como? Cavalo, hein? Não destrói nem a câmera, tá foda. Ai, ai, caralho. Banheiro. Tem no banheiro aqui embaixo, mano. Carregando! Seu merda. Tira sua mão. Ah, Murilo, não... Porra, Murilo, não fode, mano. Caralho. Ah, foi mal. O cara tá bem aqui. Você abriu... É, eu sei, mano. Quase morri pra ele ainda. Você nem avisa que... Você abriu as duas? Abri as duas. Eu nem vou passar. Que pariu, viu, mano. Na moral, esse Murilo é foda, bicho. Eu esqueci que você era aquele. Isso é recalque porque eu ia matar todo mundo, né? Exatamente. Beleza, arame, defesa ativa. Ó, o primeiro do Gelli já foi, hein? O meu primeiro já foi também, hein? Ih, Murilão! Corre pra ir. Matar algum ah, viado. Mano, de novo aqui? Munição zero! Bom. Mano, eu fico puto, o nego sempre pega a porra do bagulho que eu. Que merda, que graça. É que ele é que geralmente o nego não joga com tudo. Eu não tenho costume. Calma aí, eu vou dronar essa porra, vai. Vamos jogar direito, né, mano? Vou ganhar essa merda logo, vai. Drone após. Eu vou dronar também, mano. Dronar também que eu quero fazer 6 kills só pra provar pro Murilo esse lixo, cara. Quem não quer matar não, tem que tomar não, filho. Hã? Ah, 6 kills ao total. Tem um aí, Murilo. Boa. Levando munição! Só tinha esse que eu vi, mano. Drone aí. Olha as costas. Achei. Onde é ele? Fica quieto que agora. Quem
tá com o defuse, mano? Planta essa porra, velho. Entra. Achei ele. Aonde? Fica quieto. Ah, inimigo neutralizado. Cara, aliado sem ser. Ele que ele não fala, ele não dá cal. Não, não dá não, velho. Eu falei pra você, mano. O moleque fominha da porra. Mas tá valendo, pelo menos a gente ganhou. Vocês são os melhores, mano. Sou muito fã de vocês. Aí, quem ficou na frente? Quem que ficou na frente? Quem que ficou na frente, Murilo? Quem que carregou? Quem que carregou, velho? Aí, eu não faço nada, mas eu carrego, velho. Eu não faço nada, mas eu carrego. Puta que pariu, jogo muito, na moral. Cara, você não carregou, não.